Put your hands where I can see them. Sorry, but following a lady's lead just isn't my style. Put them up now. Bit of advice, try using knives next time. Works better for close encounters. Leon. Long time no see. Ada. So it is true. True? About what? You, working with Wesker. I see you've been doing your homework. Why, Ada? What's it to you? Why are you here? Why'd you show up like this? See you around. Ada! Luis has succeeded in recovering the sample. He's waiting in the castle. Get in contact with him ASAP. Understood. And that U.S. government lapdog, Leon. If you do happen to encounter him, put him out of commission. We can't let him interfere with our plans. He has no idea what's going on. He's nothing we need to worry about. He's a survivor of Raccoon City. We can do without the extra distraction. Take him out. Leon. Caramba, galera, que começo foda, mano. Vambora, capítulo 3, recupere a amostra. Vambora. A gente tem que se encontrar com o Luis. E o Luis vai dar a amostra pra gente. Que ele pegou do Las Plagas. Opa! Ih, mano, pera aí. Agora arrumei espaço. Nossa. Não tinha espaço. Tá, vamos lá. Welcome. Vamos vender umas paradas aqui? Got a selection of good. What are you selling? Eu vou vender umas joias aqui porque faltaram os tesouros no começo do jogo que eu não peguei. Thank you. What are you buying? Maleta. Thank you. Nossa, não tem espaço. Tá, seguinte, sobrou um dinheirinho. Vamos comprar um mapa do tesouro, vai. Is that all? Thank you. Come back anytime. Nossa, que lag. FPS lagado. Eita porra. Mata-no. Esse lag é bem zoado, mano. Eita porra, saiu Las Plagas. Nossa, olha esse lag, mano. O que que tá acontecendo aqui? Passar pra cá. Vamos dar uma olhada aqui. Deixa eu ver o mapa. Ah, tem um tesouro bem no meio. É no meio aonde? É no meio em cima. Vamos dar uma olhada primeiro antes de ir embora. Nossa! Um tiro só. Granada de fogo.
Cadê os inimigos que estavam me seguindo? Não tinha ninguém me seguindo, não? Ah, pararam aqui no meio do caminho. Opa! Tá todo mundo dando a volta. Provavelmente. É o castelo, mano. Castelo dá uma queda de FPS fodida. Vambora. Eita porra. Os caras conseguiram me alcançar. Pera, esse aqui não morreu, né? Mata-no. Caramba. Tem uma erva amarela aqui. Vamos pegar. Eita porra! Meu irmão. Bem maluco. Boa, vambora. Cara, de novo. A subida do tesouro fica ali na frente, não é? Acho que é aqui pra frente que fica. Vamos pegar o que eu não peguei desse lado aqui. Vambora. Cadê, mano? O arqueiro que eu não vejo. Ah, olha ele aqui. Verme. Fica fazendo barulho, fica enchendo o saco. Ué, ué. Quase, hein? Quase que ele me acertou de novo, esse desgraçado. Tá dando umas travadinhas, mano. Travadinha de FPS por causa do castelo.
Bom, vamos lá. Acabou. Vou matar você, maluco. Tem que dar a volta, mas eu vou te matar. Tá, eu quero subir aqui porque tem um tesouro ali. Só que eu não lembro o caminho. Vambora. Vamos entrar nessa escada. Vim pra essa escada aqui. Ver se a gente acha o caminho pra cá. É pra cá. Ah, não é pra cá. É pro outro lado. Beleza. Então é pra cá. Quedinha de FPS basiquinha. Básica. Ah, beleza. Tem mais item pra cá? Tem item lá pra cima, vambora. Rapidinho. Anti-aliasing. Vou botar 2x, vai. E Shadow vou botar no Medium. Talvez melhore um pouquinho, vambora. Não sei se tá gravando ainda, deixa eu ver. Tá normal. É, parece que tá normal. Vambora. Dá uma olhada aqui. Opa! Eu não sei como eu me lembrava disso. Mais flecha. Mas eu não tenho dinheiro pra comprar o arco. Talvez eu tenha... É 70 mil o arco, não é? Eu tô com 41. Esses tesouros não vão dar o dinheiro que eu preciso, provavelmente. Vamos só vazar. Ah, não vou salvar. Ah, vou salvar, vai. Vai que eu morro. Normalmente eu só salvo no final do capítulo, mas vou salvar aqui. Vou abrir uma exceção. Ih, mano. Mata-lo. Vem. Come on. Eu tô ouvindo barulho de... Barulho de escudo. Cadê? Ei, maluco. Bem desgraçado. Ah não, é barulho de clava. É de... Olha isso. Aquela porta tá fechada. A porta tá fechada? Deixa eu dar uma olhada aqui. Ah não, tá aberto. Olha só. Ah, é mais uma sala de... É mais uma sala pra comprar e vender. Olha quanto dinheiro. Eu quero juntar dinheiro pra comprar o arco. O crossbow.
Ô, louco. Vem. Vem, maluco. Chato. Quem tá atirando aqui? Barulho de flecha toda hora. De onde é que tá vindo? Ah, essa porta não vai abrir, beleza. Aquela porta ali não vai abrir. Ai, porra. Merda, mano. Do nada tomei a... Ah, vou ter que esperar ficar... Vou comer o ovo. Aê. Eita porra. Ué, não tá acertando. O que que é isso? Ah, acertou. Caralho. Ah, dá pra pular por ali. Cortei o caminho desnecessário. Eu podia ter vindo por aqui, provavelmente. Vamos voltar, vamos usar o hookshot. Só mais inimigo? Música de inimigo de novo? Não é possível. Ah, tá. Pensei que ia ter inimigo de novo, mas é só a musiquinha. Beleza. Bora subir. Nossa, quanto item, mano. Toma. Olha isso, cara. Opa. Pula de novo. Lá atrás do jogo, eu esqueci de ir pra alguns lugares buscar alguns tesouros. Eu dei mole. Será que eu tenho dinheiro suficiente pra comprar o arco? 61 mil? Isso aqui é um item chave. Eu vou usar isso aqui. Isso aqui é caro pra caralho. Eu acho que eu consigo comprar. Na moral, eu acho que eu consigo comprar. Vamos lá. Vamos voltar lá no mercador. Let's go. Olha o FPS que trava quando mira pra frente aqui. Bora. Pera, o cara tá onde, o mercador? Ele tá lá embaixo, mano. Vamos entrar aqui que a gente encontra com ele do outro lado. A gente encontra com ele lá na frente.
Pera, o que tem aqui? Ah, é só uma pintura que eu não olhei. Ele tá aqui. Welcome. Got a selection of good. What are you selling? Ah. Thank you. What are you buying? Is that all? Caralho, olha o espaço. Beleza, peraí. Eu acho que dá espaço sim, vamos lá. Caralho, eu vou vender umas paradas aqui. Não, pera, dá sim, ó. Cara, au. É sério isso? Tá, vamos lá. Aqui fica de fora. Não, não vai dar. De qualquer jeito não dá espaço. Mano, pera aí. Cancela, vamos vender. Acho que não rola não, sinceramente. Come. Eu poderia vender a sniper, eu poderia vender algumas coisas. Depois eu compro o arco então. Juntamos dinheiro à toa no fim das contas, né? No fim das contas, juntamos dinheiro à toa. Vambora. Para não perder tempo aqui, a gente vai embora. É aqui que a gente acerta o vinho. O Leon já acertou. O Leon passou por aqui antes da Ada. Ih, mano! A mesma armadilha de novo. Nossa. Vou ter que me curar pra não morrer aqui. Droga. Ou eu me curo agora, ou eu tomo uma flechada e morro. Caramba, mano. Rapá. Acho que eu sou bom, hein? Ainda. Por enquanto. Cara, é infinito aqui, não é possível. Vamos vazar. Ih, mano, Leon. Leon tá dando tiro. Leon tá metralhando os inimigos. Olha lá, olha lá.
Leon, I'm sorry, but I can't be seen with you. Mátalo! Beleza, o Leon tá lutando lá embaixo, a Ada não pode ser vista com ele. Eu não tinha visto esse xadrez aqui. Nossa, o Leon tá matando todo mundo, cara. Eu não posso descer aqui, né? Eu não posso descer aqui. Vambora. Os barulhos do tiro do Leon, mano. Caralho. E a Ashley tá presa lá embaixo. Vamos arrumar a droga da maleta pra quando a gente tiver o nosso... tiver comprado o nosso arco, ele caber na maleta, né? Eita porra! Leon! I got it! Mano! A Ada viu, mano. Now that I have the sample, you serve me no purpose. Sadler! My boy Salazar will make sure you follow the same fate. Stay with me, Lois. I am a researcher, hired by Sadler. He found out what I was up to. Don't talk. Here. It should suppress growth of the parasite. The sample. Sadler took it. You have to get it back. Lois! Lois!
mano. A Ada viu, ela perdeu a amostra, né? O Sadler levou a amostra. I found Louise. Unfortunately, a bit too late. Did you retrieve the sample? No. Sadler has it. There will be another time. Have you had a chance to eliminate Leon? Not yet. If that's the case, then maybe we can capitalize on his little lucky streak, take advantage of the distraction he is causing for Sadler and his followers to retrieve the sample. Beleza! Acabou, né? Caramba! É. Matamos o inimigo pra porra aqui. Pegamos os tesourinhos. Jack Krauser has been the subject of extensive study and research by the organization. His skills and personality have been tested both on and off the battlefield. If he weren't the best, he would become a liability that would jeopardize the rest of us. My conclusion? He's a great soldier. No more, no less. As long as he's well compensated, he shouldn't cause any problems for us. If he does start to get restless, I can take care of him. I've studied his combat style and can deal with that arm of his if necessary. Krauser answers directly to Wesker, and it was Wesker who decided that Krauser should be sent to spy on the cult. He also decided to send me along. I wonder if it wasn't to keep an eye on Krauser. No doubt, Krauser has already fallen to the temptation of Las Plagas and the power they represent. This could have dire consequences for the organization. On some level, however, this may be a necessary development, as his role is to disrupt this farce of a play. That said, the stage and its players will ultimately come crashing down in the end. Bad luck for him. But he'll play the patsy in the end and take the fall for all of us. That's why I need to make sure things keep going exactly as they are. É, mano. Basicamente, a Ada tem que manter com que o Leon consiga a amostra do Sadler pra ela conseguir levar a amostra pro Wesker, e tem que manter impedir o Krauser de matar o Leon pra conseguir o Leon conseguir cumprir o objetivo dele. Beleza, mano. Bom, esse foi o capítulo 3, galera. Vou encerrar por aqui. Beleza, então. Falou.